A palavra não está completa. Falta uma parte. Veja, bem ali.
Kratos, eu vi uma coisa. Marcas de Seyler. Temos que ter cuidado. Mais marcas do Seyler. Estamos chegando perto. Olha o que fizeram com esse lugar. Temos todas as peças da armadura da Lunda. Vamos devolver e ver se ela consegue consertar.
ela diz, cara? Fique alerta. Tem Seider por aqui. Fique alerta. Tem Seider por aqui. É explosivo! Cuidado! Oh!
fica! Eram discípulos meus. Não achei que iam ser idiotas de usar a magia Seder. Estavam desesperados. E agora estão mortos. Você achou partes da minha armadura. Eu vou deixar ela nos trinques. Mas você bem que podia achar o meu orbe, né? Já que eu tô fazendo isso de graça e tal. Mantenha ele afiado, que ele te mantém vivo. Alguma coisa especial? Serviu. Caraca! Eu mandei ver, diz aí. Isso não te protege nem de um corte de papel. Isso vai manter seus membros no lugar certo. Quando quiser. Isso será útil. Antes de rever o rapaz, podemos discutir uma abordagem? Ele vai me contar onde esteve. Essa é a minha abordagem. Clássica diplomacia espartana. Espere. Você disse que o Odin o convidou para ir a Asgard e depois ele sumiu por 2 dias. É, mas o rapaz tem juízo suficiente para não... Não subestime o poder de persuasão do Odin. Ele encheu a cabeça do meu filho de mentiras. Por que não faria o mesmo com o seu? Thank you.
Diz pra aquele papanozes caolho que ele me deve uma. Vai se fuder, azulão! Mas olha só, que bom que você veio, vossa deusidade. Eu coloquei a sua magia no arco do pirralho. Mas agora ele e o Sindri estão discutindo sei lá por quê. Não sei... Atreus! Bom, vem comigo. Aê, Tyr! Acorda! Você tem visita. Que tal você ficar lá naquele lugar que o Sindri chama de... sala de estudo? Vê se põe a cabeça dele no lugar. E prende bem. Já tá de volta? Está pronto pra responder. Responder o quê? Aonde você foi? Falou com quem? Com Odin? Que? É o que você acha? Estou errado. Responda! Você foi até Asgard? Não! Claro que não! Mas e se tivesse ido? O futuro é meu, a vida é minha. Você é meu filho! Então por que não confia em mim? Se quer que eu confie, fale a verdade. A verdade é que você tá sendo um otário. Rapaz, não é assim que ele vai mudar de ideia. Ele nunca acredita em mim. Tudo bem ele ter segredos, né? Minha mãe também. Tudo bem nada! Somos assombrados pelos segredos dela. Ah, entendi. Então não acredita mais nela também? Isso não tem a ver com a sua mãe. Você mentiu pra todos nós. Onde será que eu aprendi, né? Já chega, rapaz! Desde quando você fica do lado dele? Todo lado de quem tá sendo sensato! Olha, eu só tava pensando em ver o Odin. Mas juro que é por um bom motivo. Não há razão para querer ir ver o Odin. Ele vai confundir a sua mente. Mas eu iria por nós. Preciso impedir uma coisa ruim de acontecer. Isso não faz sentido! Olha pra mim! Pra Freya, pro Tyr! O Odin só ferrou com a gente! Que arranca-rabo é esse rolando entre vocês? O Atreus quer ir até Asgard. Asgard? Bateu a cabeça e ficou biruta, é? Ótimo. Agora tá todo mundo contra mim. Tem que escolher quem vai querer ser. Vai continuar mentindo e escondendo coisas de mim? Ou vai ser meu filho? Escolher? Eu nunca tenho escolha. Me deixa em paz. Ouça. Me solta! Ouça! Solta! Que merda é essa? Atreus! É o Sindri! Só tenta se controlar! Merda. Tá congelando! Cheio de relíquias! Com certeza é Midgard! Pode vir! Tá ajudando a me aquecer! Tenho que achar um abrigo. Sério assim?
Pelo menos alguma coisa aqui não quer me matar. Só quero um lugar quente. Agora eu posso ver pra onde eu vou. Isso não parece bom. O que é essa coisa? Um tipo de fantasma? O que você quer? Mais corvos. Querem me dizer alguma coisa? Primeiro ele acha que fui pra Asgard. Depois eu minto. Só tô tentando te salvar, caramba! Elfa! Tenho que me abrigar o tempo.
Encontro um abrigo e aí? Pra onde eu vou? Indo pra Asgard, eu sigo a profecia em que o meu pai morre. Ficando trancado em casa, eu não posso fazer nada pra impedir isso. Acho que em Asgard eu posso pelo menos ficar de olho no Odin. Espionar, descobrir o plano dele, controlar a situação. Quem eu quero enganar? Eu não posso ir pra Asgard. Pera, folhas vermelhas? É a casa da Freya? Ah, não. Charlie? Não. Charlie! Não. Não! Charlie! Oi, garotão. Eu tô aqui agora. Fica tranquilo. Tenho que aquecer você. Você vai ter que levantar pra eu entrar na casa. Você acha que consegue? Vai, Charlie. Você tem que conseguir. Eu não posso ajudar se não... Emily! Isso! Bom garoto! Que bagunça! Eu sei, amigo. Eu sei. Tá frio aqui. Melhor fechar a janela antes de ficar xeretando. A Freya não tá cuidando de você? É. Ocupada caçando a gente. Vem. Vamos te aquecer. Dá pra acender um fogo com essa bagunça. Não acredito que ela nunca voltou pra ver a casa. Pra te ver. Isso não é desculpa. De nada. Pra onde eu vou agora? Não posso ficar. Não vou deixar meu pai morrer também. Deve ter algum jeito de mudar. Tudo bem, amigo. Ele veio atrás de mim. Tá tudo bem. Eu acho. Certo. Tô pronto. Me leva até ele.
Devia ter aprendido a nadar antes de Midgard congelar. Olá! Eu tô aqui! Odin? Pássaro, aqui é Asgard. Ei, peraí! O muro! Aqui é Asgard! Peraí! Tô indo! Você não parece amigável. Não dá pra matar o que não dá pra pegar. Eu sei! Entendi! Tô vendo! O que eu vou dizer pro Odin? Oi? Eu vim ser o seu aprendiz, eu acho? Mas eu não vou, tipo, te servir agora. Não do jeito que manda alguma profecia. Aposto que é mais seguro do outro lado do muro. Espera, como é que eu passo do muro? O Mimir não contou essa parte da história sobre o Irintor. Se o filho do construtor criou uma falha, ele só contou pra Freya. E eu não quis perguntar. Mas calma, por que a Freya tava na casa? Ela veio morar com a gente? Não. Foco, Loki. O meu pai abriria caminho com o fogo das lâminas. O que eu posso fazer? Ah, talvez a magia do meu arco ajude. O que foi que o Brock disse? Se desse pra fazer o fogo chegar no espinheiro... Esqui alfa! Ah!
Falca! Isso aí. Espera. Acho que ouvi pessoas. Quer ajuda? Você parece perdido. Ah, só tô me localizando. Bom, é que não tem nada pra ver aqui, além dessa muralha. Tem um portão pra passar? Não? Só se você for um deus Aesir, mas acho que você ia saber disso se fosse um. Eu? Não. Sou de Midgard. Quê? Caramba, eu também sou Skjöldr. Loki, peraí, vocês todos são de Midgard? É? O pai de todos salvou a gente da desolação. Ele deu um lugar seguro pra gente ficar. Mas lá a gente não vai. Não se entra na cidade sem saber magia. Você não sabe magia, né? Sei um pouco, sim. Que? Fala sério, você atravessa muros? Ainda não. Ah. Não dá pra pular por cima? Aquilo? Sem equipamento? É, não. Não tem medo de morrer? Tenho, sim. Tipo, olha aquilo. Mas, o Odin tá esperando. Espera. Conhece o pai de todos? Eu sou aprendiz dele. Caramba! O que que ele te ensina? Não sei direito. Quantos alunos tem? Sei lá. Quanto tempo vai ficar? Você não sabe. Tá bom. Eu vou escalar o muro agora. Ah, isso eu quero ver. Quer ajuda? Não, obrigado. Eu tenho que ir sozinho. Ah, eu não ia escalar com você. Eu posso até dever a minha vida pro Odin, mas não a minha morte. Não que eu acho que você vai cair. Esquece o que eu disse. Aquele era o Hugin? Ele é o seu guia? Quem? O corvo do Odin, sabe? Parceiro do Munin. Ele é um ótimo guia, mas acho que ele não entende muito de escalar. Você parece um cara legal. Eu espero não estar prestes a te ver morrer. Valeu. Eu também. Ó, não olha pra baixo, hein? Eu gosto de olhar pra baixo. Assim eu vejo o quanto já subi. Ah, que legal. Eu posso usar isso? É meio irônico como últimas palavras, mas... Como é? Nada. Nada. Você tá mandando bem. Thank you.
consegue, Loki! Valeu, Skjoldr. Espero que sim. Beleza, eu consigo. Tá tudo ótimo. É só subir. E agora pra onde? Vai, Hilgin. Tem uma história pra contar e ajudar a passar o tempo? É, imaginei que ia dizer isso. Um fantasma aqui em cima! Elsa! É, tô indo. Vamos baixar essa corrente. Oficial! Por que será que eu não ouço os seus pensamentos? O Odin parecia conseguir. Era você na nossa cabana, né? Você e seu irmão, imagino. Deve ser um, sim. Respira. E... isso! Aposto que o pior já passou agora. Ou não. É, querem só me deixar passar? Não? Então tá bom. O que é, opa?
É, pra cima. Tá bom. Tá bom, entendi. Estão ligados. Esquia! É, faz sentido. Acho. Mas tenho que fazer dos dois lados. Consegui! Ah! Acordei mais lampejos! E Alfa! Você voa. Eu faço o que posso. Não vejo mais atalhos. Só tenho que subir um pouco mais. Talvez muito mais. Mas já cheguei até aqui. Hilgin, e se eu te contar uma história? Era uma vez um gigante chamado Loki, que achou que seria uma boa ideia aceitar o convite do Odin para Asgard. Aí, o Odin testou o Loki. Queria que ele subisse, sozinho, tudo até chegar ao muro de Irintor. E aí? O que o Loki... Ah! E o que o Loki fez? Continuou escalando. Só continuou escalando. Os braços doíam, os dedos estavam dormentes, era difícil respirar, mas o Loki continuou. Um pé de cada vez. Sempre indo pro topo. Só dá pra ir pra cima. Tá, tá. Continua. Anda. Não para agora. Ah! Qual é? Eu consigo. Tô quase lá. Olá. Oi. Então, qual parte do muro gigante te fez pensar? Ah, eles devem querer visitantes. Alguém mandou eu vir aqui. O Odin. O pai de todos te mandou? Ah,
Sei. Então por que você tá aí fora? E não tá aqui? Que tal a gente perguntar pra ele? Ah!